Fala, queridos irmãos, estamos aqui em mais um programa Papo Reto, Papo de Homens, mas para você e toda a sua família ser abençoada. Nosso programa passa toda terça-feira, às 10 horas da noite, no canal da nossa Igreja Batista Atitude do YouTube e na nossa TV Bem Mais TV. Aproveita que estamos na introdução, faz o convite para todo mundo que Deus tocar o seu coração. Eu tenho certeza que Deus já está trazendo à memória o nome de algumas pessoas para você compartilhar esse programa, eu tenho certeza disso. Aproveita e compartilha, deixa Deus te usar, você vai ser muito agraciado por isso. Hoje vamos falar sobre um tema um pouco delicado, que é uma pergunta que fizeram e a gente está aqui compartilhando aqui no nosso bate-papo, espero que o nosso papo seja reto, a gente vai falar o seguinte, o problema da traição, por que, que o homem trai? Eu não vou falar traição apenas na questão do adultério, eu vou falar na traição nas relações comerciais, no adultério, na relação de amigos, relações familiares, a traição no sentido geral da palavra. E para que a gente possa aprender um pouco sobre isso hoje, eu trouxe aqui o irmão Tiago, que é figura carimbada, já todo mundo Sim. já conhece, ministro de Louvor do Ministério dos Homens. E, Tiago, fala um pouco aqui. Se todo mundo já te conhece não precisa nem mais se apresentar, né? Dá boas-vindas ao pessoal aqui e dá uma Sim. introdução sobre a traição. Claro, gente, mais uma vez é um prazer estar aqui, né? É um prazer ter esse convite, né? Tá atendendo esse convite. E é um tema polêmico, é um tema, é um tema difícil. difícil, mas realmente assim, é algo que infelizmente faz parte. Eu vejo que a traição ela faz parte né, muito da, desse mundo né, que a gente está vivendo hoje, né, da, da, da atualidade. Nós somos bombardeados né, para essa questão de traição. Né? Às vezes é, a gente quando fala que a gente não trai, parece que a gente está até fora da, tá fora da bolha, a gente não, não faz parte desse mundo. E mas a gente tem que permanecer firme, que... queridos. A gente vai falar um pouco sobre um tema muito duro, é verdade. É que, que Deus nos dê graça para falar sobre isso com sabedoria. E se você está experimentando um momento de traição, sendo você o autor ou a vítima de uma traição, que Deus te dê sabedoria para conduzir isso, irmão Elinho. Obrigado por estar aqui, homem de Deus. Obrigado por ceder seu tempo. Sei que está bem ocupado. Largou o trabalho, largou os negócios para estar aqui para contribuir com a gente. Dá boas-vindas ao pessoal, dá um alô para galera. Agradeço aí o convite, Rafael, nosso amigo Tiago aí. Sim, realmente um, um assunto bem polêmico, né? Mas muito pertinente né? para esse tema de papo reto, né? Bom, gente, vamos falar um pouco sobre a introdução. A gente pode considerar a traição logo desde o início é, com Lúcifer, que foi tra que traiu Jesus, né? que ele tentou corromper e foi a queda dele, é natural. E também com a queda dâmica, a queda do homem, eu vou transitar um pouco na superficialidade, se assim é a palavra correta, né? no superficial, para que a gente não, não aprofunde muito nessa questão teológica, mas que a gente possa falar um pouco do nosso dia a dia. Desde então, da queda adâmica, a nossa carne é corrompida. E nossa natureza nos inclina para a traição, nos inclina para as coisas da, da carne. Ou seja, nossa natureza é completamente corruptível. Nós maquinamos o mal, planejamos o mal. Mas Deus tinha um plano perfeito para nós. Ele enviou seu Filho Jesus para que nós fôssemos curados através do seu sangue. E todo o pecado foi tirado de nós nesse sentido ou seja, nós estamos perdoados. Agora, a nossa natureza continua inclinando, mas ele nos ama. E como a gente vai viver assim? Negando a si mesmo? Enfim, existem diversas vertentes para a questão da traição, como eu disse aqui. Eu queria falar um pouco no sentido geral. Da onde veio, do pecado adâmico, da natureza do homem, por toda a escritura fala sobre traição. Tinha o Judas, os que traiu Jesus, mas todos, todos os discípulos negaram. É ele. Eu não poderia falar que todos negaram no sentido geral, porque na crucificação só tinha João. Então, é uma forma de traição? Sim, negou Jesus, não tenha dúvida disso. E você já se sentiu traído, já se sentiu isolado, fique tranquilo, Jesus também estava nessa. Primeira palavra que eu quero te dar é o seguinte: fica tranquilo que Jesus também estava nessa. Se ele passou, eu creio que foi para nos ensinar algo. O que, que você pode, a princípio, como abertura, falar sobre traição? O que, que para você é traição? Olha, toda vez que eu penso a, da palavra traição, e aí né, ampliando, né, não falando só sobre adultério, né, eu, eu, eu me recordo muito da questão da lealdade, né, a falta de lealdade. Eu acho que é, porque assim a gente, quando a gente começa a, a, a traição, eu penso que ela, ela, o ato da traição, ele é o final, né? A traição, a ela consumação, começa, é, ela começa na nossa mente, né? Começa. Eu, eu, então, assim, e tudo isso eu penso que tem a raiz disso é quando a gente começa a ser desleal a pessoa, né? Ou então desleal a aquilo que a gente está vivendo, e ou então desleal, né? As coisas de Deus. E isso eu creio que essa é a raiz, né? No final, ela vai frutificar a traição lá na frente, né? Vamos dizer assim. É, a, nosso tema, a nossa ideia que perguntaram, pediram para a gente pudesse compartilhar, foi essa questão da traição em relação ao adultério. Mas a gente tem que falar no sentido geral da palavra, porque adulterar a traição contra o cônjuge é uma consumação de um ato que já planejado, já vindo da nossa natureza. Uma pessoa que não é fiel com aquela que queima a sua carne, ela não é fiel com nada. Me fala um pouco sobre a sua definição em relação à traição, nas relações comerciais, na relação amorosa, enfim. Fica à vontade aí, larga o papo reto, se quiser, é, dá é, direto aí. É, vindo pela palavra, por exemplo, é, Deus nos ensina o quê? Amar ao próximo como a ti mesmo. Parece que, trazendo para esse tema, se eu conseguir amar ao próximo como a mim mesmo, eu já mataria a traição. Então essa palavra provavelmente é por ele ser. Nesse nível de inteligência, ele, essa palavra me, me, me abastece muito isso. Porque se eu amo ao próximo como a mim mesmo, eu não vou trair a mim mesmo, vou trair qualquer um que esteja do meu lado. Mas a mim mesmo não, eu posso me enganar. Mas trair não. Eu falei, pô, eu estou me enganando, vou esconder isso aqui de mim. Mas trair não. E se eu conseguir amar ao próximo como a mim mesmo, a traição não faria parte do nosso habitar no mundo, né? <laughs> a traição também poderia ser considerada como algo tipo. Fruto de inveja, de comparação, como foi com Lúcifer. Ou seja, ele queria ser aquilo que ele não era, ou ter aquilo que não é dele. Uhum. A traição também pode ser levada para esse lado. Na relação comercial, uma pessoa no seu trabalho que está roubando, ou que está cometendo algum tipo de fraude, seja com informações privilegiadas, ele está tentando ter algo que não é para ele, né? Isso. A traição também pode ser definida para isso. Na relação conjugal, a gente pode querer ter aquilo que não é nosso. A mulher que não nos pertence, ou ter o bem daquilo que, enfim, ter algum proveito disso. Você acha que aquilo que é candeia dos nossos corpos, que são os nossos olhos, pode nos corromper? Ah, Sem dúvida. Assim, é, a gente, até como você colocou, né, a questão de pecado ali, a, a queda, né, de Adão e Eva. Se você vê que a, a serpente na hora que oferece o fruto para Eva, né? ali, é já, já, já cria. Esse esse gancho né, a, a chama a atenção né, de Eva para o fruto para algo que, que era o único ali que não podia ser consumido. E mais do que isso, eu gosto muito ali do trecho no, é, na, no versículo que fala, que a serpente fala lá que assim, se você comer desse fruto, você vai. Assim como Deus, né ou seja, você vai se igualar a Deus, você vai ter o conhecimento do bem e do mal. Né, tal Então, assim, é, é, é exatamente isso que você colocou, Rafael. Então, é uma coisa. a gente se coloca numa posição de ter algo que não é para gente, ou então desejar algo que está acima da gente. E aí é onde é o princípio da, da queda. Né? No dia a dia, a gente. Você falou, isso aí me trouxe à memória uma ideia do é seguinte: é colher o fruto que a gente não plantou. né? A gente quer colher aquilo que não é nosso. Você tem o princípio da semeadura que você vai colher, ou não, você pode deixar até estragar, mas tem um princípio que fala que você certamente vai colher então por exemplo na, no caso de Eva ela queria ter aquilo que não era dela conhecimento que era de Deus provém de Deus né nas, nas relações comerciais você vê muita gente querendo ter aquilo que não é para ele como é que como é que como é que a gente sabe sentir isso detectar isso e trabalhar isso é possível ajustar essa conduta então nesse lado mais comercial pode se colocar até o nome de ambição né a ambição, ela acaba com qualquer um, porque ela acaba tendo alguma coisa de interesse e, muitas das vezes, ela quer o raso. Ela vai no raso. Como é que eu consigo aquilo ali? O jeitinho mais fácil. O jeitinho brasileiro. Como é que eu faço para chegar ali? Pelo atalho. Então, a ambição junto com o atalho, ele tem tudo a vir a uma traição. No lado pessoal, no lado profissional... Em qualquer lado, porque tem pessoas que estão tá sujeitas a qualquer coisa, a atingir aquela meta dele, independente do que ela vai atingir. A ambição pessoas, é fundamental tem, nesse lado aí, né? Tem pessoas que querem subir, não importa se vai pisar na cabeça de alguém para poder derrubar. Isso aí é uma forma de traição, de, de, de mutilar. Enfim, isso é muito comum, infelizmente, né? Como é que a gente pode fazer para que a gente possa, por observação, Limitar os nossos desejos, porque não vamos ser hipócritas. Nossa natureza é pecaminosa. Você queridão, assim como nós todos aqui, ou aquele como você tem como referência, é inclinado a fazer o mal, mesmo sendo regenerado em Cristo. Nossa inclinação ao pecado, a nossa natureza não dá para sair dessa carne ainda. Então, nós somos inclinados. O que a gente pode fazer para evitar de alimentar isso em nós? essa nossa natureza inclinada para o mal porque a gente está falando aqui de princípios de valores Mas porque, como é que elas vão estar enraizadas em nós se a gente não se alimenta desses princípios o que que você pode fazer o que que você pode falar por experiência sua que você faz e o que você pode dizer para o pessoal assim cara faz isso né filho é eu até engraçado essa semana eu estava lendo ali a Bíblia aquele texto lá em Josué quando Deus fala lá para Josué né medita na palavra dia de noite e tal e Pratica né, toda a palavra e você será bem sucedido em tudo. Né? E aí, e eu estava meditando nesse versículo que é muito famoso, né, conhecido, e aí uma coisa que me chamou a atenção é o quê? Né? Não é só meditar, é praticar. E aí, nessa questão do praticar, eu fui confrontado. Falei, pô, é a parte difícil, né? Porque ler, né, meditar ali, é a parte mais fácil. Você tira lá um tempo, você lê, você medita, mas praticar, viver. A, os princípios né, que Deus tem né coloca ali para nós é a parte mais difícil ainda mais eu sendo né homem carne ali isso é, a, a, eu sempre vou estar tá inclinado para fazer o que não, não deve ser feito mas é assim algo, algo que, que Deus falou no meu coração foi que a única maneira que hoje nós temos de fazer isso é na pessoa de Jesus Cristo então é, é, é em Jesus não não tem jeito não tem como pelas minhas forças, pela minha vontade. Cara, isso, a minha força, minha vontade, em algum momento vai acabar. Não vai ser suficiente para eu vencer é, é, essa atração que a minha carne tem de fazer o que é errado. Mas em Cristo, eu tenho certeza que é. Ali eu vou. Eu já vou falou tudo, né? Em Jesus. Jesus. <laughs> Fica difícil agora, né? Em Jesus, <laughs> queridão. Se a gente tentar por nós mesmos, já caiu, não sabe. Aquele que pensa que está de pé, cuide para que não caia. Se você pensa que está de pé, filhão. Fica ligado, porque sem Jesus, meu irmão, não dá. Algumas recomendações que você. ou observações que você tem, você tem seu, seu time de negócios, como é que você consegue perceber é, algum indício, alguma sensação em que você fala assim, cara, estão militando contra mim, estão por me trair? Você já teve essa sensibilidade, já percebeu isso algumas vezes? Princípios, valores, o que, que você fala para que o pessoal que está ligado aqui não caia também pela inocência, né? É verdade, como você tinha falado, os princípios, né? os nossos valores, ele fala muito por si, né? como é que eu fui criado, como é que eu fui... Porque a gente, na realidade, a gente julga né? aquele que erra, o que peca, como se a gente não fosse pecar e nem errar. Claro que isso não acontece, porque a gente tem que... E uma das coisas que eu, por exemplo, costumo ficar em minha mente a todo tempo, o meu compromisso é com Deus. Não é com a minha esposa, não é com o meu filho, não é com o meu amigo, é com Deus. O Espírito Santo nos incomoda... Se a gente já estiver indo para o lado que é o atalho, que é o estreito, então tem alguma coisa que você já tem de base que você leva para a sua vida. Por exemplo, no meio do trabalho. A gente escuta o nosso pastor falar sobre isso, mas isso é uma, já é uma coisa que eu já segui na minha vida toda. Eu não vou dar carona a uma mulher, independente que ela seja solteira ou casada. Nem quando eu era solteiro eu poderia dar, porque eu não consigo entender esse lado. Ah, não, é uma carona. Eu, eu não consigo entender... Essa cara pode até ser, pô, tá chovendo, mas ela é um trampolim para um problema que qualquer um está sujeito. Então o que, que eu faço? Eu me preservo, mudo a rotina, não vou mais agora. Isso é um atalho que as pessoas às vezes deixam entrar na sua vida. Então ali você pode matar. O teu compromisso seja com Deus, para que você supere, como você falou. O único jeito é com Jesus, sem não tem jeito. Falou tudo, meu irmãozão. Ele mandou uma que boa, que retíssima, que com Deus, sabe por quê? Você pode falar assim, ah, vou dar uma carona, ah, eu me garanto, Você se garante, já caiu e não sabe. Tá. Isso é balela. Todo mundo sabe disso. Já caiu. Todo mundo que falou que se garante, porque a palavra de Deus é clara e ela não é mentirosa. Fugir da aparência do mal. Resistiu o diabo, mas tem que fugir da aparência do mal. Todo mundo que falou que bancava caiu. Eu não conheço um que falou assim, não, eu me garanto, caiu. E eu vou te falar. Você que é mulher que está aqui fala assim, ah, a menina que fica lá em casa, sozinha, é feia e tal. Você não tem noção do poder que há no diabo. Você não tem poder, não tem noção. Do que a gente escuta por aí, a gente fala assim, rapaz, caí Com a menina que trabalha lá em casa. E isso é fato fato. Não dê lugar ao inimigo, irmão. Olha só, você tem que se prevenir, você tem que ser princípios, você tem que ter valores enraizados, você tem que estar ligado. Eu não estou falando. Para que você ficasse enjaulado. Por exemplo, o meu personal treino às vezes fica pilhado comigo. Às vezes eu estou treinando de olho fechado. Mas porque eu estou na academia, minha avó, eu vou olhar minha avó, eu vou fechar o olho. Eu tenho que me concentrar no meu treino, eu fecho o olho. E fecho tranquilo. Assim, mas por causa da mulher, por causa da mulher? Não, por causa de mim. Ela não está fazendo nada. Eu estou aqui. Eu fecho meu olho. Eu tenho aliança com Deus, principalmente. Eu falo isso com a maior tranquilidade. Ah, sou fraco? Não, sou fraco não, meu irmão. Sou dependente de Deus. Ai, dele. Ai de mim, quer dizer, ai de mim, se não fosse ele, cara. Agora, se garante? Tá bom, vai nessa. Acredita nessa. Só que é de certo, querido. Traição conjugal. Por que, que o homem trai? Por que, que o homem adultera? Olha, eu mando na lata é assim, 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 caraca! vermelho aqui. Por que o homem adultera? Eu, eu, eu vejo assim, Rafa. Hoje eu posso dizer que assim, é, a influência. Eu posso estar bem errado, mas. Além de toda essa questão, né, que a gente vê na palavra de Deus, eu vejo que a, a influência que o mundo hoje exerce dentro da família, né, principalmente na, na instituição ali que é o, a família, né, o casamento, é, a, ali assim, eu acho que isso é, é, é muito resultado dessa influência que o mundo né, exerce. Na verdade, sim, a, a influência é que as pessoas permitem que o mundo exerça. né. Então, eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado, porque é, cara, se eu vou lá, graças a Deus eu não assisto novela há décadas, né? Mas eu sei que se você liga ali a televisão para ver alguma coisa, você vai estar tá sendo influenciado a, a traição, a, a, a poxa ter mais de uma, duas famílias. Cara, é, é uma coisa cada vez uma coisa. Cabuloso o negócio, né? né? Aí parece doida, que né? não tem limite, né? Ah, então, assim, poxa, querendo ou não, aquilo ali vai estar tá fazendo influência na minha vida. Porque nunca vão colocar, né? Ali. Eu dei o exemplo da novela, nunca vão colocar que isso é algo ruim, que isso vai acabar com o casamento dele, vai destruir a família, vai, vai machucar os filhos. Não, vai ser algo legal, pô, é o cara bacana. Aquela coisa do trabalho, né? Às vezes chega aquela conversa lá, pô, o cara, pô, não, vim, pô, final de semana sair com Fulana, ciclano. Aí, pô, e você, pô, tem Fulano ali dando em cima de você, você não vai fazer nada. Então, assim. Cara, é, são, são as permissões e as influências que a gente vai dando né, para o mundo que isso acaba, uma hora ou outra, caindo na traição. Elinho, o meio onde a gente está inserido influencia ou não influencia? O meio. O meio. A traição em relações conjugais, relações familiares. Eu acredito que o homem a gente tem que proteger muito o nosso meio, nosso espaço. O que, que você vê nisso? Por que as pessoas estão abrindo tanto o seu mundo e se mutilando para isso? É. Acho que você até colocou um ponto até bom para me começar. É fundamental o seu ambiente. Né? Dizem que você é a mentalidade, como todo mundo está falando, você é a mentalidade dos cinco que andam ao seu redor. É verdade. Por exemplo, eu jogo bola. Então, eu jogo bola com 20. Então, claro que todos os assuntos depois de um futebol, basta saber com quem depois do futebol você vai sair para tomar um café, alguns vão beber, tem um churrasco. Em que roda que você vai estar sentado e você vai estar compartilhando. Então é fundamental o meio, os amigos que você anda, as pessoas que você, depois do seu trabalho você para para trocar uma ideia. Por exemplo, você pode trocar ideia sobre o próprio trabalho no dia seguinte. Você pode trocar ideia sobre o futebol ou sobre o seu esporte ou sobre a sua família. E outros trocam a ideia: o que, é que eu vou fazer no fim de semana? Como é que eu vou dar o um jeitinho para sair de casa? E aí esse tipo de relacionamento é fundamental para que você não tenha traição. Porque a traição ela vai germinando aos poucos. Ela não entra de um dia para o outro. Você vai ali e você vai disposto a trair não. Ela vai contaminando aos poucos e você vai também deixando devido a uma amizade. Se você tiver uma amizade que te leve para o lugar certo, você sabe. Se te leva para o lugar errado, você também sabe. E aí você vai deixar. Quem vai me levar? Eu já trabalhei com algumas pessoas que eu falava com ele assim, cara. Se eu te chamar, você vai para a igreja. Se aquele te chamar ali, vai para futebol. E se aquele ali te chamar, você vai para aquele lado errado. Você tem que ter a sua personalidade e saber o que você quer. Você não tem personalidade? Então ah, é muito da personalidade também, né? Só, só uma, você me fez lembrar uma história muito boa que eu que escutei recentemente. <laughs> a falando de traição. Mesma coisa. Grupinho de futebol tal. Aí, cara, essa galera não faz bem para você. Essa galera não está fazendo bem para a tua família. Aí, as conversas, tal, aí eu escutei da pessoa assim, cara, mas eu, são os meus amigos, eu não posso trair os meus amigos, abandonar eles, assim, né, aí eu, eu falei, poxa, mas e a sua família, a sua vida, cara, isso daí não é maior do que os teus amigos, né, então Cara, é, é... Inversão de valores forte, filho, cara, forte, né? Total, As pessoas... Cara, é que... Ainda tem uma cena altruísta, né? Eu não posso trair meus é, amigos. É isso aí. Eu largo minha família de lado, mas os meus amigos eu não vou pô, trair. Conheceram Aquele, comigo, vai... pô, conheço desde pequeno. Cara, mas tá levando você ali pro o inferno. Essa que é... As pessoas ainda ficam nesse altruísmo, nesse grau de, de confiabilidade, nesse sentido, e fica preso, fica preso a um mundo corrompido, né? Eu, eu acredito que, o como nós aqui, é um papo de homem, mas é para a família toda. Como homem, você tem que ter muito cuidado com quem você abre sua família. Entendeu? A sua família é seu refúgio, é sua, sua base. Você tem que estruturar. Eu sou extremamente reservado nesse sentido, muito cauteloso. Por quê? Porque, meu irmão, eu vou te falar uma coisa: você pode ser crente, você pode ser o que for. Mas se você se encontrar com alguém que é corruptível, a sua a facilidade, a tendência de se corromper é muito maior. Do que de você converter o outro. Sabe por quê? Duas forças exercem contra você. Na verdade, são três: primeira, a pessoa que está tentando te influenciar. Segundo, o diabo que tá doido para te derrubar. E terceira, a sua natureza, a sua carne, meu irmão. Você vai estar perdido e não sabe. Por quê? Porque você abriu base. Na psicologia tem um negócio chamado espaço vital. Você abriu seu espaço vital para alguém contaminado te contaminar muito cuidado com isso muita cautela com isso a gente tem que saber onde você vai sentar na sua roda você entra ali você pode ver que a pessoa está falando mal de alguém é muito mais fácil o pessoal ter assunto do que falar de algo frutífero porque sabe porque produzir bem dá trabalho tá bom produzir correto dá mais trabalho vai de contra a natureza e os princípios né agora você acha você você vamos falar, vamos, vamos continuar aqui a ah, a sociedade, a mídia, existe uma influência para que a nossa família, a nossa estrutura, nossos valores sejam corrompidos? Ou será que a gente está ficando ultrapassado? O que está que acontecendo? O que, que você acha? Então, a, na realidade, as redes sociais, né, dependendo de quem você segue, que você tem como referência, ela já te leva para esse lado, né? Sem falar na televisão que hoje tem vários programas aí, se você colocar ali, é totalmente antifamília. Então, se você está destruindo a família ali dentro, o que você é que vai fazer lá? Não tem nada para você aprender ali. E volta para o lado de ambiente de social mesmo. De quem são as pessoas que estão ao seu redor e quem você vai procurar para assistir. Eu digo que a, minha, a gente sempre tem esse contato legal. A minha melhor companhia para o fim de semana é minha esposa. É minha esposa. E meus filhos estão em volta e alguns amigos. Esse é o caminho. Então, se eu colocar dentro daquilo ali qualquer coisa, ou começar a assistir na minha própria casa alguma coisa nesse tema que destroa ou destoa esse lado da familiar, eu posso destruir vendo um programa de televisão. Quem é a pessoa que me influencia nas redes sociais? Ali nas redes sociais, hoje está muito mais fácil chegar nos nossos filhos. E quando a gente não tem tempo de olhar, já está sendo destruído e manipulado esse lado da traição. Não só no lado é, marido e mulher, mas com seu filho. Irmão, se você está em crise com a sua família, com a sua esposa, homem, reconstrói isso. Porque os seus melhores momentos, e assim como a Elin falou, tem que estar com a sua esposa, queridão. Você tem que ter um princípio e uma aliança com Deus. Quando você, você pensa na aliança que você tem com a sua esposa, você vai romper ela. Porque são duas pessoas falhas que estão promovendo uma aliança. Agora, quando você tem com Deus, aquele que é perfeito, irmão, essa aliança não se quebra. Você pode estar em crise com a sua esposa, você vai olhar para ela e falar assim, cara, Deus, eu tenho uma aliança contigo. Ah, porque se não tivesse. Mas você tem aliança com Deus, cara. Você não vai dar certo se você romper isso. Agora, pensa comigo: a sociedade quer destituir a família. Por quê? Porque a família é a base da sociedade. Não existe poder maior do que uma família bem estruturada. E imagina um monte de família bem estruturada. Meu irmão, o mal não ia prevalecer nunca. Aí pegam você, bobinho. É influenciado, influenciável e pega você e se torna um produto, um produto do meio que a mídia joga sobre você. Aí fala, não, você tem que ser o que você quer, se você tem desejo, vai lá e faça e tudo mais. Desestruturou a família, a sociedade foi para lona. Olha só a sua volta. Hoje você vê a, a, os reality shows irmão, totalmente destruído. Você vê reality show que é pornografia pura. Pega essa tua TV e joga fora, filhão. Fazer o que com ela? Vai destruir sua família, sou bem maior? Então, fica aqui uma dica. Se você pensa assim, ah, por que, que o homem trai? Como foi a pergunta. Irmão, não são todos que traem. Porque você pode analisar os princípios. o que, Da onde ela está se alimentando, dali ela vai produzir. Né? Se você se alimenta mal, você vai viver mal. Se você se alimenta bem, você vai viver bem. Da onde está vindo a sua alimentação? Quer ver um exemplo? Vou dar um exemplo meu. Você citou um exemplo. Falei aqui no off, meus pais, meu pai falecido vai fazer quase cinco anos, é, eu nunca soube de um histórico de absolutamente nada, de parecido a pensar, a passar pela cabeça sobre adultério, sobre traição, sobre qualquer coisa, era sempre os dois, sempre os dois. Você acha que com essa referência que eu tive, é, é, não é normal eu ver uma relação a dois sem traição? É normal. Agora, você vê hoje nas relações familiares, ausência de figura paterna, ausência de figura materna, ausência de, de figura até a presença da figura paterna, mas o posicionamento como homem referencial da casa, como base da casa ausente. O que, que você espera que vai ter essa geração? Vai ter uma ausência de referencial positivo e aí eles vão procurar referência no mundo, à sua volta. E aí os vilões ganham. E aí você pega uma pessoa em que não tem uma referência de base à sociedade, ou tem uma referência extremamente negativa e fala assim, eu não quero casar. Eu vi meus pais, era uma coisa horrorosa, uma coisa horrível. O que, que você espera dessa geração? Pessoas que traem, pessoas que têm facilidade e não ter compromisso com ninguém. Nem com Deus, nem com ninguém, sem princípios. Que vencer na vida é ter um carrão, é ter um casão, é ter uma boa viagem, mas ver os princípios que ela galgou para chegar até lá, nenhum. O que, que você espera disso? Se você olha para a sua volta e está vendo essa desconstrução, para, desconstrua e pega um princípio. Pega um princípio. Que é, Estamos numa igreja. O que mais acontece é chegar pessoas que vêm com princípios adulterados, foram desconstruídos para serem reconstruídos. Na sua célula, na sua rede de amigos da igreja, já teve famílias que vieram assim com princípios adulterados. É possível ou não é possível reconstruir? Com certeza é oh, possível. Ô, claro. Glória, isso aí. Isso é, é Deus, né? Dá um reboot, fazer de novo? Porra, com certeza. Então. E a gente vê isso, assim, é, é uma, uma mudança total. E o único que pode fazer isso é Deus, né? Mas o mais importante, o, o Rafael, é que assim, a, a pessoa ela tem que querer. Né? A, a pessoa tem que tomar essa atitude. Não é fácil você sair desse desse meio né de tudo porque é o, é o normal é o, é o automático né é, é o que é o mais fácil ah todo mundo é assim todo mundo trai é, é ninguém, é, ninguém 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 dá, dá dá valor aos princípios né as pessoas não têm mais valores né elas não elas não zelam pelos valores e, e assim aí é, é, é muito simples né você seguir uma vida dessa parece que é, você está aqui como passageiro mesmo, né? De um, de um trem desgovernado, mas não, cara. Eu, eu sei, eu creio que Deus ele tem um propósito de vida, né? E, e esse propósito de vida ele passa muito pela, pela família, cara. Eu, eu falo assim: a melhor coisa que aconteceu na minha vida foi meu casamento. Que por sinal amanhã eu completo 10 anos de casado. Eita, já deixou o jabá aí? Se deu bem, se deu não, bem. Mas assim, cara, é benção e eu, eu falo isso, né, para as pessoas. porque a gente estava tá muito falando sobre essa questão de referência, o meio. Cara, isso faz toda a diferença, cara. E se você quer ser bem sucedido, né, ter, ter uma vida longe de traição, cara, busque pessoas que re referência nisso, né? Porque até pegando assim, ó, o casamento mesmo, né? Cara, quando, quando eu e minha esposa a gente casou, a gente começou o quê? Cara, a gente precisa andar com, primeiro pessoas casadas. Mais do que isso, pessoas que já estavam casadas há mais tempo do que a gente. Porque, poxa, é, isso ensina a gente, né, cara? A gente, pô, ó, vai ter uma fase, isso é difícil, isso pode acontecer, então, e, e abrir um diálogo, conversar. Pô, cara, assim, graças a Deus, é. Dez anos se passaram, anos se passaram é e estamos aí, e, cara, é para glorificar a Deus mesmo, cara. Elim, já já teve. Conhecidos, amigos da nossa igreja, que você viu que estava com a vida totalmente despedaçada, com princípios totalmente adulterados pelo mundo e foi reconstruído? É possível não é possível? Totalmente possível. E eu adoro quando eu pego uma pessoa com esse estilo de separação e você puder é, colaborar com aquilo ali. Eu tenho 27 anos de casado, né? Então a gente acaba tendo uma referência. De todos os passos do momento bom, do filho bagunceiro, do filho, e ele vai crescendo essa geração. Então, quem não tem um problema no casamento também? A gente sabe que não é só flores, tem os dias, né? como a Bíblia diz, tem os dias maus né? no casamento também, mas claro que tudo é restaurado. E eu tô inclusive, com um casal de, am de, de amigos né? que separaram mesmo, e foi até bem interessante, não vou citar o nome, mas como é que nós conversamos? Tenho feito um bate-papo com ele 15 em 15 dias, porque ele ficou, está muito mal. E eu falei: você. O papo foi tão aberto como o teu papo é reto? Falei, você destruiu o teu casamento durante 15 anos. E você quer agora reconstruir ele em um dia, em uma semana? Que a sua esposa, que hoje ela é ex, que ela aceite tudo que você vai mudar em, em 15 dias. Não, você precisa fazer. Um tratamento na sua mente, uma mudança que ela perceba, não é você ligar para ela amanhã e dizer que você melhorou ou não. As pessoas têm que chegar para ela e dizer para ela como é que está o seu, o seu dia a dia, a sua mudança. E a gente está fazendo um trabalho com ele especificamente, assim, dia a dia, e olha como é que é interessante. Espero trazer ele aqui para ele contar o testemunho aqui. Sabe qual foi o trabalho? Eu falei, dá um prazo de um ano. Se tu está dizendo que acabou, vamos trabalhar um ano a sua mudança para a restauração do seu casamento. Eu não tenho dúvida nenhuma que no final de 2021, ou eu vou estar tá vindo contar aqui que ele restaurou o casamento, ou antes, ou ele vai vir aqui. Aí, sem dúvida. É possível, irmãos, é possível você pegar uma vida sem princípios, botar ela na mão do Senhor e entender o seguinte, vou, vou, vou abrir aqui até um, um parênteses aqui, a igreja pode mudar até alguns costumes, mas a igreja não negocia princípios. Uma igreja com princípios enraizados na palavra de Deus, nos nossos sacos ensinamentos, meu irmão, pode ter certeza. O homem pode ser até inclinado para o mal, mas ele não vai praticar o mal. Porque ele sabe que há alguém além dele, e na figura de Jesus Cristo. Então, eu creio que você pode estar sem princípios, sem valores, pode ter nascido num lar totalmente adulterado, pode ter praticado em adultérios, ou traído amigos, relações profissionais, comerciais. Traído até a si mesmo, porque como ele falou aqui, né, o homem que se ama amar o próximo como a si mesmo. Muitos traem o próximo porque não se ama, por automutilação. Pode acontecer isso. Mas quando você vê os princípios e a proposta que Deus tem para a sua vida, após dela, que na eternidade com ele, meu eu tenho certeza que a sua vida, a sua família pode ser restaurada. Eu creio tanto nisso que eu estou aqui. Só não estaria nem aqui, meu irmão, perdendo meu tempo. Esse é um fato. É um fato, é uma verdade absoluta que em Cristo é possível você mudar. E você que fez essa pergunta e falou assim: realmente os homens traem, mas podem decidir não trair. E aí a história muda, porque é uma decisão. Deus está soberano sobre todas as coisas, mas em algumas coisas, não todas, nas questões morais, você pode decidir. Decida, meu irmão, decida amar a Deus sobre todas as coisas. Aí o caldo engrossa. O temor a Deus é o princípio da sabedoria. Você pensa assim, rapaz, se eu desse golpe aqui nesse cara aqui, que está do meu lado aqui, é, Deus, tem medo de você. Dele não, mas tem medo do Senhor, porque vai voltar. E vai voltar feio para mim. O caldo vai engrossar. Temer a Deus é o princípio da sabedoria. Então, ao temor ao Senhor, você vai aprender a se amar, ter princípios, amar o próximo como a si mesmo. Dicas finais aqui para a gente poder fugir da traição. primeiro é, acho que a gente já falou muito sobre isso, é... É, se atentar ao, ao meio, né? Aquelas pessoas que exercem influência na nossa vida. Até como a gente falou, né? Também, não, não só no, no dentro do casamento, né? No relacionamento, mas na área profissional, na área ministerial também, né? Dentro da igreja. Sim, sim. É, é importante a gente saber com quem, quem exerce influência, quais são né? as pessoas que a gente se espelha para a gente fugir dessas. Ideias meio de, de rebelião, né? essas coisas, porque, como eu falei, a traição, para mim, ela, ela, é o, ela é o ato, mas o um negócio começa muito antes, cara. dentro do coração, da mente, então a gente tem que estar em constante a, alerta. né? Eu, eu, eu falo assim, eu, uma oração que eu sempre faço é, é, é aquele versículo famoso lá, que é para Deus realmente sondar o meu coração e a minha mente. Porque, às vezes, a gente acha que não tem problema nenhum. A gente está. Não, pô, isso daqui eu acho que. Mas eu, eu tenho certeza que o Espírito Santo, ele ali aponta. Mas tudo isso vai na questão do quê? Eu estar tá, e ter um relacionamento com Deus, né? Então, isso, a gente ter um relacionamento com Deus, Deus vai guardar, Deus vai instruir, vai mostrar o que está que errado para ter uma vida melhor, né? Elim, dá um. Reto aqui nos homens, aqui, para eles poderem ser homem de fato, né? Porque macho, né? Eu vou abrir até um parênteses aqui, né? A gente fala sobre a questão da homossexualidade, os animais são homens, porque eles são animais, macho, fêmea e tudo mais. Mas nós somos homens, nós, somos, nós temos a mente de Cristo, nós podemos pensar com princípios, né? Dá um papo reto aí para os homens aí, fazer com que essa pergunta seja mudada, assim. Os homens traem se quiserem, né? Então, como é o papo reto? Não há condições de você ser fiel a ninguém sem Deus. Isso aí é fato. E se você quer ser diferente, você, primeira coisa que você tem que fazer na sua vida, é o que eu faço na minha vida. Tudo que eu faço a princípio é para minha família. Isso aí as pessoas sabem. Se lá em casa chegar um carro novo, ou vai ser para minha mulher, ou vai ser para os meus filhos. O meu é em segundo plano. É aquele detalhe que eu falei quando começamos. Ama o próximo como a si mesmo. Claro, amar meu filho e minha esposa é mais fácil. Mas o ponto principal é que eu sempre coloco Deus assim. Se eu tiver que errar, eu estou errando com Deus primeiro. E aí por isso que eu estou encerrando com esse com esse toque. Não há condições e nem há felicidade nenhuma se Deus não tiver nesse negócio da fidelidade e nem nos seus negócios. Você pode ter carro novo, mansão e que não vai ter a felicidade completa, porque outro dia, até aumentando o assunto, eu presenciei em alguns lugares algo assim. Imenso, e eu estava com uma coisa mais simples, e eu fiquei legal, muito legal aquilo ali, mas ao mesmo tempo Deus me colocou na minha mente quantas vezes aquela pessoa usa aquilo ali, e eu falei, caramba, que coisa legal! E eu já tinha convivido com alguns que ele falou: eu venho aqui quatro vezes no ano, e eu toda semana no verão consigo ir frequentar aquele lugar com aquelas coisas, eu falo, opa, então, até com muita coisa, não somos felizes. E com poucas coisas. Com Deus, nós somos a maioria. Obrigado. Aí, você <laughs> mandou demais. Você vê aqui, vou fazer só um ajuste e que é top demais. O ajuste não, vou complementar. O cara tava lá com um negócio grandão e dele lá, só que ele tava com a família, feliz em unidade, em paz e em aliança com Deus. Qual é o preço que se paga para poder ter algo para poder mostrar para os outros? Não tem coisa melhor do que isso. Eu também parto desse princípio. Eu vou deixar umas dicas aqui para você, só para encerrar. Meu irmão, se você traz, se você adultera, se a tua traição está é, te dando algum tipo de prazer, esse prazer é momentâneo. Eu tenho certeza que depois do prazer momentâneo, que é bem pontual, bem isolado, é o um inferno, no sentido literal da palavra. Para que isso? Porque existe uma diferença entre prazer e paz. O corpo não entende paz, entende que é prazer. E você fica buscando paz. E a paz só em Jesus. Quando você experimentar essa paz, você vai falar assim, cara, isso aí, esse prazerzinho pontual é fichinha, não é nada, é pequenininho. E você tem paz e aliança com ele, meu irmão. E aí você transborda para a família, obviamente, em primeiro lugar. E aí você começa a mensurar: calma aí, isso vai tirar minha paz, isso vai me afastar da paz, isso aí. Eu posso até conseguir, mas eu não vou ter aliança, eu não vou ter aquela paz que excede todo entendimento. Ao invés de você procurar ter prazer pontual, bancar de altruísta, não, porque meus amigos, meus amigos, procure ter paz, procure ter amizade com Jesus, tá bom? Eu tenho certeza que agora vai ter as exceções, porque os homens traem não, não todos. Apenas alguns que não buscam paz em Jesus. Fica com essa, um abraço, até a próxima.